Viva! Bom dia, minhas amigas e meus amigos. Está tudo bem por aí com vocês? Eu espero que sim. Nós por aqui vamos bem, vamos indo, mas bem. Com a graça de Deus, não é? Todos os dias da nossa vida. Então, hoje é domingo. Cá estamos nós outra vez, não é? Para mais um dia. O dia está, parece que vai ser abafado, assim, um dia quentinho. Já tinha ali a janela aberta quando eu me levantei, abri logo, às 6 da manhã, abri a janela. Depois comecei a fazer o cafezinho. Senti-me aqui até de bra-roupa. Tinha aqui a farda de Fernando para passar a ferro, que tem que passar todos os dias, porque ele tira para até mais uma ali, mas para não colocar as duas em andamento, ele prefere-se assim. E então, todas as vezes, é tempo que passar a ferro. Ó, a camisa fica assim, ó, mascada. E eu tenho que passar assim o ferro aqui. E já está aqui melhor para quando eu acabar de gravar aqui para vocês. Passar ali, mas o resto da roupa já está dobrada e já está arrumada. Minhas amigas, eu queria já um tutadito a vocês, que dessa vez, vocês sabem que eu pinto o cabelo uma vez por mês, mas dessa vez não sei o que é que se passou com a tinta, que a tinta até era boa e é sempre 40 minutos, não menos de que isso, que fica a tinta no cabelo, mas dessa vez arranca a raiz. Ou é porque lavo a cabeça todos os dias. E não sei tomar banho sem lavar a cabeça. Muito mais agora de verão e de inverno. Faço isso de verão. Tem que ser que quanto mais lavar, tinta mais sai. Mas, minhas amigas, eu não consigo. Oh, mas não sei se dá para notar aí. Vou puxar mais de perto. Não sei se dá para notar aí, ó. Não dura nada, nada, nada. Eu só tenho cabelinho branco aqui, assim, nesta zona aqui. O resto eu não tenho. O que vocês estão vendo aqui é a minha cor de cabelo a sair. A castanhada aqui que vocês estão vendo. Vão perceber? Mais é esta zona aqui. Ó. Não sei se foi da tinta, se é de lavar, se a tinta. Tem tintas que ficam mais no cabelo do que outras. E essa é para a mesma coisa que eu faço. Portanto, não sei, não gostei muito dessa vez da tinta. Foi quase sempre da Garnier que eu compro, mas dessa vez não gostei muito. Enfim. Veremos agora, de repente amanhã ou depois, a próxima que é que for comprar. Vamos a ver se realmente lá diz alguma coisa para. Eu sei que tem tintas que tem certas coisas que não tem harmonia, que não tem muitas coisas, e eu sei que não fica assim muito tempo no cabelo. Mas quase sempre é que mesmo não pode não ser assim um castanho. Às vezes eu apanho uma castanha, outras vezes eu apanho um castanho claro, outras vezes eu apanho um castanho escuro, outras vezes eu apanho um castanho diferente, nunca é o mesmo castanho, mas é sempre quase dentro da mesma cor e o nome é o mesmo da marca, portanto eu não varia de marca, sabem, mas pronto. Ó. Se vocês souberem alguma coisa, digam-me aqui nos comentários. Quem sei que realmente se lavasse menos vezes que a tinta durava mais. Mas dá-me como já na cabeça e não sei tá, que a cabeça por lavar mais que um dia. Sempre foi assim, não é? Não me estou fazendo de novo agora. Sempre foi assim. Minhas amigas, eu não tinha dito a vocês que ia tirar a tarte para mim, para fazer o meu spa day. Vocês dizem aí fora que era para tratar dos meus pezinhos. Cortar as unhas, que até porque tem que sair amanhã, e eu e os chinelos, e eu gosto também das unhas arranjadinhas, não é? Nem que seja um verniz, seja qual for a cor, mas de verão,
De verão, eu não gosto de cores muito arregaladas, mas de verão eu gosto de uma cor vermelha no pé. Gosto muito, sabem? Eu acho que diz bem num pezinho de verão, uma banha, a cor que vocês quiserem, mas o vermelho também gosto. Aqui, por acaso, eu não tenho. Ali, tenho comprados nas Guilherme Barato um iritar, também só para os pés. As mãozinhas, vocês sabem que a Rita é que me fazia e não consigo achar porque perto. Aliás, tem porque perto, mas estão sempre muito cheias. E uma pessoa, quando vai marcar, já não. Até me mandei mensagem a uma senhora, mas nunca tive retorno para trás. Era, e não era muito longe, que era para fazer as unhas. Pelo menos uma vez por mês, não é? Uma pessoa que grava. Sempre eu gosto de ver, não é agora, desde, vocês sabem que eu sempre disse isso, desde primeiro, dos vídeos lá no começo, eu sempre disse que gostava das unhas arranjadinhas. Eu até cheguei a comentar às vezes assim no canal, não reparem nas unhas, as minhas unhas estão assim assim, sabem? Mas eu sempre gostei, acho que uma mãozinha assim, as unhas bem amanhadinhas, bem limpinhas, mesmo que seja cortinhas ou com verniz transparente ou seja como for, acho que as unhas diz tudo de uma pessoa. Eu acho, para mim é assim. Mas cada pessoa tem a sua maneira de ver as coisas. E então eu não consegui fazer, porque a Rita estava fazendo algumas coisinhas para si, algumas comprinhas, e depois telefonou-me a dizer que tinha-se passado um determinado episódio que ela achava que estava com infecção de bexiga. E disse: convém ir lá abaixo, não é? Mas como essa história do hospital e das urgências, ela não sabia para onde é que havia de ir, depois ela telefonou e ela foi ali em frente ao hospital, no centro de saúde ali. E realmente foi detectado uma infecção urinária e ela, então, tive que ficar com a menina, não é? Que ela não ia levar a Teodora para ali. Até porque a gente não sabia se ia levar muito tempo ou não. Só que depois ela empatou-se, não é? Porque teve que esperar pelo carro e a sogra também foi fazer algumas coisinhas e acabou que demorei mais um pouquinho e depois ela veio para cima. E então a minha tarde do mês para day foi para água abaixo. Não consegui fazer as minhas unhas dos pés. Sabem, ainda para quem usa sapatas e peruques, o teu pé ali arrumado ali dentro, ninguém vê se tem as unhas para fazer. Agora quem usa chinelos, então uma mulher. Fica muito feio sair com as unhas por fazer. E então, não sei, vejo, viva, porque ela está de folga ainda, viva se consigo também tirar para mim um tempinho, não é? Que eu nunca tiro tempo para mim. E então quero ver se realmente faço as minhas unhas. E enfim, vocês sabem que eu faço tudo em casa, sobrancelhas, como já disse ontem. Vamos a ver se tem sorteios. Ela, quando veio para cima, ofereceu-me, porque ela já fez vídeo, já partilhei, ela ofereceu-me um perfume. Ah, um perfume, não, dois perfumes daqui dentro, nesta caixinha, que é Orquídea e Gardenia, que ela comprei, foram 8,25 €. E eu adoro perfumes, adoro. E quando estive no Canadá, há 28, 29 anos atrás, há 29 anos atrás, eu der-me a conhecer lá um perfume que é o Chanel Coco. Primeiro foi o Chanel número 5 que me ofereceram lá, que não, nem sequer percebia nada, nem sequer conhecia perfumes assim. E aqui amanhava-me era com aquele perfume que não sei se vocês se lembram, que era um perfume que dizia Marlene, que era um garrafinho assim pequenininho, transparente, que se vendia até nas lojas, que cheirava para a minha mãe comprar aquele perfume. Era aqueles perfumes que eu tenho. Eu não, nunca tive perfumes assim caros. Mas quando eu fui para o Canadá, ofereceram-me o Chanel número 5. Quando eu vim embora para trás, no aeroporto de lá, eu comprei um garrafo de perfume, mas foi Chanel Coco. Ai, minhas amigas, que perfume era aquele! Ai, que perfume era aquele! Eu parecia que tivesse, não sei, dentro de uma casa luxuosa.
Sabe, nasci no meu juízo, naquela altura. Ai, que perfume! E então eu gosto muito de perfumes. Desde aí eu adquiri o gosto por perfumes. Tem alguns perfumes que me mandaram. Muitas senhoras me mandam perfumes. Teve uma senhora que mandou-me La Vie est Belle, assim pequenininho. Ai, então, que cheirem, que cheirem, que cheirem. Eu tenho outros também. Há alguns assim da Victoria's Secret também que me mandaram. Um dia desses eu faço um coisinho assim de alguns perfumes, alguns já acabar também, e outros ainda tenho aí, que mesmo em casa eu gosto de estar perfumado, perfumosa, perfumada, perfumosa, isso não existe. Gosto de dar assim um cheirinho. Então eu comprei uma vez dois perfumes assim, que é a Gardenia e essa Orquídea. Eu gostei muito dos dois. Gostei mesmo. Imenso, dos dois. A orquídea lembra um jardim, é muito cheiroso, lembra assim um jardim. Um ótimo perfume agora para o verão, para quem quiser assim sair no meio das compras, no meio de uma loja qualquer, assim. É muito bom. E o Gardenia foi como gostei mais. Que é um perfume assim mais marcante. Esse é um perfume que dá mais para ir assim a um almoço, um jantar, uma coisinha assim mais chiquezinha, sabem? Que é muito cheiroso, que é por acaso ver colocar, sabe? Gosto bem, muito, muito, muito. Que cheirinho de bom. E então ela ofereceu-me esses dois perfumes. Ela tomou comprei para si. Ela depois disse que se arrependeu porque tinha lá em. Que era só, acho que era só Gardenia por 10 vezes maior. Mas pronto, os arrependidos vão para o céu, como se costuma dizer. Mas foi uma ótima oferta, agradeço, já agradeci, não é? A ela, uma muito obrigada, porque realmente quem me conhece sabe que eu gosto de perfumes, gosto de brinquedos, cada um com as suas coisas. Há mulheres que gostam de malas, há outras que gostam de sapatos, há outras que gostam de roupas. Há outras que gostem de certas determinadas joias, relógios. Eu gosto mais dessas coisinhas assim. Mas está tudo bem, gostei muito. Um ótimo cheirinho. E pronto, minhas amigas, como eu já disse, hoje é domingo. O Fernando vai trabalhar, amanhã está de folga. E ainda tenho ali frango de ontem. Cresceu também um bocadinho de arroz. Não sei realmente o que é que eu vou fazer hoje, minhas amigas. E talvez faça hoje uma coisa mais leve. De repente eu faço aí um refogadinho de atum com umas massas, tipo uma pasta, sabem? Para eles, uma coisa assim mais sem muito trabalho, porque eu também quero tempo para mim. E pronto, já perdi aqui 3 minutos a falar com vocês. Vocês que me desculpem, vocês sabem que eu sou uma tagarela. Mas eu gosto de compartilhar, que também sou mulher, não é? E gosto de compartilhar certas coisas de mulher, que eu sei que muitas mulheres vão me compreender. As coisas que eu falei aqui. E agora sim, vamos para o nosso cantinho, para o nosso momento de reflexão da nossa alma. Vamos para o nosso momento de alimento. Alimentar a nossa alma também faz parte. Não só comer assim o pequeno almoço que já comi, mas também alimentar o nosso espírito, a nossa força. Porque a gente pensa que não, ai, eu tenho que comer para me dar força. Ai, eu tenho que comer para mim trabalhar. Muito bem, tens que alimentar o teu corpo. Mas aquelas turbulências, aquelas chapadas de mão, aquelas coisas, quando vem à nossa vida, onde é que a gente vai buscar forças? Não é só o corpo, é a mente, a alma, ao coração. E essa parte a gente também tem que alimentar. Lembrem-se de um versículo que existe na Bíblia que diz: Nem só do pão vive o homem. Mas também do alimento, da palavra. Então, vamos para este momento. Bora lá. Para o nosso Evangelho Diário. Aqui. Eu não vim tomar café porque tomei há bocadinho. Depois eu estou com vocês ali na janela, na nossa paisagem. Muito lindo. E então, hoje é domingo, 23 de junho. A leitura está em São Marcos 4. Versículo do 35 ao 41. Diz assim: Naquele dia, ao cair da tarde,
Disse-lhes: passamos à outra margem. Eles, deixando a multidão, levaram-no consigo, assim como estava na barca. Outras embarcações o seguiram. Então levantou-se uma grande tempestade de vento e as ondas lançavam-se sobre a barca, de tal modo que a barca se enchia de água. Jesus estava na polpa a dormir, sobre um travesseiro. Acordaram-no e disseram-lhe: Mestre, não te importas que pereçamos? Ele levantou-se, ameaçou o vento e disse para o mar: Cala-te e emudece. O vento aminou e seguiu-se uma grande bonança. Depois disse-lhes: Por que sois tão medrosos? Ainda não entendes? Ainda não tendes fé? Ficaram cheios de grande medo e diziam uns para os outros: Quem será este que até o vento e o mar lhe obedeceram? Senhor, dá-me a graça da fé, que vence o medo. Ensina-me a confiar na tua vontade e a lidar serenamente com as minhas dificuldades do dia a dia. Confio em ti, Senhor. Sei que sou filho muito amado. Sei que estás sempre comigo, que me cuidas e proteges. Sei que me conduzes pela vida para que eu seja feliz nos momentos difíceis e inesperados, na doença, perda, injustiça, carência. Faz-me sentir a tua presença. Minhas amigas, isso é tudo verdade. A gente às vezes está naquela dificuldade, com tanto medo, que a gente pede ao Senhor e a gente só sente uma ausência. Nada vem para melhor. A gente pensa que estamos perdidos no mundo, que ninguém gosta de nós, que de alguma forma estamos naquela turbulência de saúde, de algum exame, tanto de saúde, do exame de fazer algum teste para passar em alguma carta de condução também, em alguma casa que querem comprar. Ou seja, naquele momento que a gente pede a Deus ajuda e nada vem. Naquele momento que a gente está no deserto. Vocês imaginam-se no deserto, a olhar para um lado e para o outro, e não haverem água, não haverem comida, não haveria abrigo para se abrigarem do sol ou das tempestades de areia. Sabe? Parece que a gente esteja perdidos no mundo, sem nada para nos amparar. Mas Jesus está a cuidar de nós. Jesus, mesmo na sua ausência, cuida e protege de cada um. Porque Jesus é nosso Pai, não é? Então, os pais o que é que fazem? Protegem os filhos. Só como nós, como também somos pais, quando estamos em casa, ao contrário que Jesus, que protege a toda a hora e a todo o momento, nós não somos capazes. Porque a gente está em casa, os nossos filhos estão na escola, ou alguns já estão trabalhando, sabem? E a gente não está ali para quando eles precisarem, sabem? Mas Jesus está. A gente tem que meter na nossa cabeça que lá pela gente está passando algumas fases menos boas da vida, a gente pensa que Jesus nos abandonou. Mas Jesus não nos abandona, Jesus nunca nos abandona. Jesus está sempre, Jesus é que sabe o que é melhor para a nossa vida. Sabem? Jesus entende, Jesus está a tudo ao momento, a tudo ao segundo. Só que nós também temos que fazer a nossa vida, não é? A gente não pode estar sempre a pedir Senhor isso, Senhor aquilo, apesar que a gente pede. Mas também temos que ter autonomia, sabem? E há algumas coisas que a gente tem que aprender também com a vida. Tem coisas que a gente não pode ter tudo o que quer. A gente também não dá aos nossos filhos tudo o que eles querem, não é?
que é mesmo assim. A gente tem que obedecer ao nosso pai como a gente quer que os nossos filhos obedecem a nós. Por isso é muito importante respeitar e obedecer e tendo fé. A gente não diz aos nossos filhos, depois vais ter, confia na mamã, confia no papá, agora não pode ser, para o Natal é cumpre, para o teu aniversário é cumpre, tens que confiar na mamã. O que é que a gente faz? A gente tem que confiar em Deus, porque Deus é nosso pai. Mas a gente às vezes não confia. Até que a gente até pode confiar, mas ficamos com medo, ficamos naquela incerteza. Mas a gente quer que os nossos filhos confiem na gente. Então, Deus é mais do que nós. Jesus quer que a gente confie nele. Independentemente do que está a passar, algum enredo, alguma injustiça, alguma coisa, alguma falcatrua, alguma coisa que estejam a fazer com a gente. Deus está vendo. Quem fala mal de nós e quem fala bem de nós. Sabem? Às vezes um mal-entendido gera uma confusão. Às vezes o um mal-entendido bota pessoas mal umas com as outras. Mas Jesus está vendo quem é que está certo e quem é que está errado. E lá na frente, Jesus vai mostrar a certas pessoas quem é que estava errado e quem é que estava certo. Não nos cabe a nós. Vocês, minhas amigas, levem a vida como souberem honestamente, como deve, como Jesus quer que a gente leve a vida. Agora, se há alguma confusão, se há alguma coisa se passa que vocês não tenham culpa, não se autocritiquem. Não façam nada para mostrar que estão certos aos outros. O tempo dirá. Jesus mostrará às pessoas mais para a frente quem estava certo e quem estava errado. Percebem? Portanto, nós temos que seguir Jesus. Temos que seguir hoje aqui no Evangelho, está pedindo para termos fé, para confiarmos nele. E é isso que a gente tem que fazer. Confiar em Deus, não é porque Deus é tudo na nossa vida, tudo, é o caminho, a verdade e a vida, não é? Que a gente sabe que é assim, portanto é nele que a gente tem que confiar. Aqui na mensagem do livro de hoje, do livro das mensagens, diz assim. A tua cidadania é no céu. Um dia eu transformarei o teu pobre corpo, tornando-o semelhante ao meu glorioso corpo. Terás a eternidade para gozar o teu corpo perfeito e glorificado. Não te preocupes demasiado com o teu atual estado físico. Muitos dos meus seguidores agarrarem-se desesperadamente às suas vidas terrenas, apesar de serem apenas as portas para o paraíso. Assim que se libertam e atravessem o véu fino que os separa do céu, sentem uma alegria entusiasmante e superior a tudo o que alguma vez imaginaram. Todos os momentos da tua vida estão nas minhas mãos. Planeei todos os dias e sei o tempo que te falta, exatamente. Uma vez que o teu corpo é o templo do Espírito Santo, espero que cuides dele, mas não quero que te centres demasiado no teu estado. De outra forma, podes ficar ansioso e distrair-te da minha presença. Recebe cada dia como uma dádiva preciosa de mim. Procuro os prazeres e as responsabilidades que pus à tua frente. No teu caminho, segura a minha mão com uma alegre confiança. Eu estou sempre do teu lado. Filipenses 3:21, 1 aos Coríntios 2:9, Salmos 31:15 e 1 aos Coríntios 6:19. Portanto, minhas amigas, há aquelas pessoas que se sentem inseguras com o seu corpo, que fazem de tudo, para terem aquelas. São magras, são bonitas, mas fazem aquelas dietas maribolantes, sabem? Fazem aquelas estéticas. E aqui diz para a gente não se preocupar
mente em mexer no nosso corpo, até porque não serve de nada, é apenas o corpo que a gente está usando aqui na Terra, percebem? Apesar de a gente ter que controlar e cuidar, porque somos o templo do Espírito Santo, isso eu já tinha dito aqui no canal, mas como eu já disse, às vezes eu sou mal interpretada com algumas coisas que eu falo. Mas como somos o templo do Espírito Santo, temos que tomar conta não só da alimentação, mas também do vestuário. Quando eu falei aqui, que às vezes eu compreendo que faz muito calor de verão em 7 países, e realmente faz muito calor, mas uma coisa é fazer calor, outra coisa é andar despidas. Eu também tenho aqui, ó, eu tenho os braços de fora, tenho isso aqui de fora, mas eu não me refiro a isso assim. Eu refiro-me a outras partes íntimas que estão muito mais nuas a andar, mesmo para os supermercados, calções que se dás na cor de cuecas que levem para os supermercados, e ao abaterem-se para tirarem os certos alimentos, fica uma pouca vergonha, sabem? Isto já não é vestir, isso é andar em casa. Ok? É preciso ter também respeito pelas outras pessoas que estão trabalhando e estão também lá fazendo compras, percebem? É quando me referi a isso, foi assim, ter respeito por nós, pelo nosso corpo, porque nós somos o templo do Espírito Santo. Isso eu já tinha dito aqui. Mas as pessoas pensam que falem logo em religiões, que tenho em outras religiões e por aí fora. E as pessoas pensam tudo ao contrário. Pensam o que querem pensar. Mas se forem à Bíblia e se forem a. Por isso é que é bom ler o Evangelho todos os dias. Minhas amigas, tudo está na Bíblia. Eu não invento nada, nada, nada. Posso ser criticada e ver continuar sendo, mas eu não vou mudar a minha opinião. Tudo o que está aqui é verdadeiro na Bíblia. Portanto, se aqui diz que nós somos o templo do Espírito Santo, e para a gente não se focar só na beleza, porque às vezes as pessoas esquecem-se que vem uma pessoa gorda, comecem logo a falar, ah, é assim, eu já vi pessoas e já estudei, já trabalhei com pessoas magríssimas, que a vida delas, praticamente durante o dia, era comer tudo o que come. E o que é que tudo o que come? Era doces, era chocolates, barras de chocolate, era pães com hambúrgueres, e elas sempre forem magras. Agora, se uma pessoa gorda for vista tomando um café num café, ou dirigir-se ao balcão para comprar um doce, uma queijada, ou comprar algo para trazer para os filhos para casa, ei, pô, já viste, ela está gorda, é de comer doces. Mas se uma pessoa magra for vista a comprar um doce, ninguém fala. Por isso, minhas amigas, é assim. A gente sou o que o povo quer, mas uma coisa é certa, temos que ir com o que Deus diz. E Deus manda nós. Somos o templo do Espírito Santo, portanto, nós temos que tomar conta não só do físico, mas também da vestimenta, da consciência e do respeito que temos. Sabem? Não é só, ai, tenho que fazer magra, tenho que ficar magra para ir para a praia, tenho que ficar magra para os homens gostar de ver, para dizer que eu estou sempre magrinha, tive tanto filho, estou magra. Não é só isso. A gente tem que emagrecer para se sentir bem. Questão de saúde, muito bem, tem que emagrecer. Mas focar só na beleza, focar só na. Sabem, tem que fazer aquilo à força para os outros dizerem que ela está bonita ou que ele está bonito. Percebem? Eu conheço muita gente, porque vês, principalmente pessoas que não são da nossa nacionalidade, que vão para a academia para gastarem os doces e as comidas que comem e passam a vida em restaurantes. Percebem? Mas é lá com eles.
Agora, o que Deus manda aqui dizer é para a gente tomar conta do Espírito Santo, para a gente não se focar só na beleza. É bom tomar conta da gente, mas não focar só. Porquê? Porque a gente se fosse focar, se a gente for ver só o nosso corpo e comprar roupas e assim e assado e misturasse, sabe? A gente perde a essência. Perdemos o foco das que é que a gente tenha, que é amar-se uns aos outros, sabe? Não só tomar conta da gente, mas ajudar a tomar conta dos outros, suprir as necessidades dos outros, percebem? Essas coisas todas, minhas amigas. E isso é que faz o ser humano ser bom. Não é só olhar-se para o espelho, ai, digam quem é que é mais bonita do que é. Não é só isso, sabe? Tudo a seu tempo. Tudo a seu tempo. Com as necessidades que nós precisamos. O que é que também que Deus quer que a gente faça todos os dias? E que eu às vezes eu guardo para o fim, às vezes eu falo no princípio. Agradecer. Agradecer tudo o que temos. Senhor, obrigada por mais este dia. Obrigada por tudo o que eu tenho. Obrigada por mais esta oportunidade, este fôlego de vida. E a oportunidade que Deus dê para quê? Para estar com a nossa família, para comer, principalmente, eu digo sempre o domingo é dia da família, mas qualquer dia é dia da família. Comer com eles, com a melhor. É assim, já que há uns tempos atrás eu dizia que, que as pessoas guardavam a melhor louça para as visitas. Minhas amigas, é bom guardar também para alguma coisa mais não venha para as visitas, mas nós convivemos com quem? Com quem é que a gente vive? Com a família. Então, uma vez por semana, o que vocês quiserem, façam também aí uma mesa para a vossa família. Porque vocês que imaginem, vocês têm filhos ou têm netos, vão-se criando. A minha avó só mete a louça melhor para aqueles que vão vir. Para a gente estar sempre com ela, é sempre a mesma louça. E os filhos vão passar da mesma maneira. Então, a gente não pode pôr os outros mais importantes que os nossos que estão em casa. Sabe, quem convive com a gente, quem é que sofre a gente, quem é que vive as nossas barradas? São a família que tem em casa. Então, por que não colocar a melhor toalha, os melhores caminhos de mesa, a loucinha tão bem bonita, vamos todos comer assim, hoje e depois essa mesa posta, que os guardanapos ali, eles vão ficar todos contentes. Se for assim, a caridade que fica, quer saber o porquê de tudo. Porquê é que a gente está sem? E então, se é mãe ou avós ou tios ou lá, quem vive na vossa casa, vocês dizem: é porque vocês estão mais importantes para nós. Vocês estão mais importantes, não é só para as visitas. Hoje é o nosso dia. São coisinhas que vão ficando na memória deles. E isso assim vai amolecendo os corações deles. Das crianças, dos jovens, vão se sentir importantes. Porque se não se sentirem importantes na vossa família, eles vão pescar lá fora o que está na rua. Eles vão pescar o que tem lá. Não falta na rua tudo. Na rua tem tudo. E mais alguma coisa. Mas nós temos que cativar. Nós temos que cativar a nossa família. Para casa, para comer. Sabem? Estar aquele boa disposição. Contar uma anedota, contar uma história de passado. Olha, nada melhor que uma mesa posta e algumas pessoas de idade ali. Minhas amigas, as pessoas que têm mais uns anéis, vocês nem imaginem a sabedoria que elas têm. Eu gavo-me, eu amo ouvir história de pessoas mais antigas. Pessoas que trabalharam muito. É melhor eu não falar porque senão eu vou chorar. Mas é verdade. As pessoas que são tão mais idade têm muita coisa para nos ensinar, sabe? E às vezes é isso que quero, que as pessoas mais de idade me ensinem, que assim então quero aprender para ensinar os meus, percebem? Porque a minha avó morreu, era muito novinha, tanto de parte e a parte, sabem? De pai e de mãe. E são coisas que eu gostava que elas estivessem vivas para me ensinar algumas coisas, sabem? E adoro velhinhos por causa disso.
porque eles têm muita coisa para ensinar e nada melhor que juntar naquela mesa o vosso familiar mais idoso, que tem tanta coisa, ela tem tanta coisa para mostrar. Para mostrar, para falar, para contar. Aproveitem isso tudo que vocês têm. Tudo. Façam da vossa família um dia por semana ou de 15 em 15 dias, assim que vocês possam, porque sei que tem muitas pessoas que estão que trabalham por fora. E às vezes não têm paciência, muito cansaço ao chegar à casa. Mas façam isso. É muito lindo. É uma história que vai marcar para sempre os corações dos vossos filhos e dos vossos netos. Pronto, minhas amigas. Também não podemos esquecer de trazer Jesus para a nossa casa todos os dias. Senhor, entra na minha casa. Abençoa a minha família toda. Livra-me de tudo o mal. Abençoa aqui essas pessoas aqui do canal, a família delas, para que corra tudo bem com elas, com a gente todos, não é? Muita saúde. Sabem, abençoa tudo. Abençoa o que a gente trabalha, o que a gente tem dentro de casa. Tudo, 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 tudo. Tá bom? E o vídeo já está avançado, já tem 36 minutos. E também agora o que fiz é dar almoço. E vocês, é uma coisa simples. Se realmente for aquilo que eu for fazer, e eu mostro depois aqui a vocês a tomar o cafezinho e o almoço. Aqui, gente. Se tiver solinho, oxalá que tenha, mas o tempo está assim meio cinzento, hein? Mas eu vou mostrar a vocês de qualquer forma. Tá bom? Fiquem por aí. Boa disposição. Um bom domingo e até já. Então, minhas amigas, o que é que eu resolvi fazer? Tenho aqui as duas panelas, uma grande e uma pequenina. Aqui até. Desculpem, mas às vezes as pimentas, tanto a preta como a branca, faz-me espirrar. Eu tenho aqui uma cebola doce, dessas cebolas que se vende no mercado, que diz cebola doce, que é boa para caramelizar. Tem ali alho, que vem de fora. Aquele alho a gente apaixona-se por ele. Muito gostoso. Azeite. Vem para um bocadinho desta mostarda de Dijon original. Um bocadinho. Tem aqui pimenta preta. Uma mistura de ervas orgânicas. E uma folha de ler. Uma pasta de tomate. Duas latas de atum. Vê também macarrão, vê pano, mas são 600 gramas. E vê fazer um quilo. Tenho esse já há 2 meses que eu comprei na casa cheia. E antes que ele comece a ter gorgulho, por causa assim do calor e tudo está fechado no armário, eu vou usar. A gente já comprou há 2 meses e então eu tenho que usar. Portanto, minhas amigas, aqui tem um quilo deste macarrão a 100. Tá bom? Acho que não estou esquecendo de nada. Não. É só isso assim. Depois tem aqui esta mistura de bolo. Também foi-nos dado. É um bolo de limão, que é um citrone, que é citrino. Ah, já sei o que é que ia misturar. É mistura de ervas, se quiserem ver. Diz que não tem nada artificial. São 375 gramas. E aqui por trás, tem aqui assim o bolo. Dá para fazer cupcakes. Dá para fazer assim aos quadrados. Ó, tem aqui várias e diversas formas. Se nós quisermos. E o tempo que leva cada coisa. Aqui leva 30, 26 a 31 minutos em tabuleiro. Em forminhas, desta forma, assim que tem mais. São mais ornamentadas, sabem? Ou seja, muito bom. Aqui a legenda. E aqui diz o que é que leva: leite, água, óleo e 3 ovos. Muito fácil de ser identificado, tá bom? Tem aqui o relógio, a preparação, a confecção. Que é tanto dá para bater à mão como dá para fazer na batedeira e depois ir ao forno, claro. Tá bom? Então, eu vou fazer este.
e cai com o meu jeito de mãe, que de repente a Rita vem cá assim, por isso acabei de fazer mais quantidade de massa, porque não sei se ela vem. E sabe, é sempre uma pessoa, tem que fazer sempre um pouco a mais, que não vai ela de repente surpresa, chega por aí, que a Rita é assim, às vezes chega de nada, e depois uma pessoa fica, sabem, sem nada para dar, e assim eu prefiro fazer mais. Que comemos amanhã. Aqui, minhas amigas, eu tenho frango indunto. Ó, este foi daquilo que eu fiz à parte. Aqui tem bife. E aqui por baixo tem o restito de arroz. Sabem? Uma mosquita de nada. Tem aqui, acho que duas colheritas de arroz. E tenho também isso que vê de uma senhora da América. Não foi de agora, foi de outra vez. As lações. E o que é que eu vou fazer? Eu vou, com o Fernando já levei um atento. E então, para aproveitar o franguinho, ele come, leva e come logo, se for preciso. Vou cozer esta massinha assim e vou depois cortar o franguinho igual a esse, vou misturar e ele leva macarrão com franguinho, que também é muito bom. A gente aqui não mete nada fora. E às vezes tem pessoas que dizem assim: ai, tanta qualidade de comida, tanta comida. Temos filhos. Quem tem filhos por fora, que às vezes vão à casa dos pais, ou que é que, há um ditado que diz que a nossa casa de pai dos avós são hotel dos filhos e creche dos netos. Portanto, minhas amigas, eu falo para mim: eu não gosto que, se a loja tivesse cara, a mesma coisa. Mais quantidade eu fazia, se eu tivesse. Porque nós temos que dar aos nossos filhos. Os nossos filhos, quando saem da nossa casa, saem, mas chega depois mais dois ou três, que pode ser os filhos delas, que é os nossos netos, e o esposo. Portanto, a gente deve tratar o nosso genro, a nossa nora, como se fossem nossos filhos. A gente não pode só pensar nos filhos e não pensar nos outros. Portanto, isso eu sei. Não me importo que me estranhe, mas se eu tiver de fazer, faça um bocadinho a mais, vá que a minha filha bate à porta e eu tenho comida para lhe dar, não é? Eu acho que toda a mãe faz isso. Enfim, minhas amigas, eu vou então fazer a confecção aqui na minha panela, pequenina, vou fazer o refogado e ali, como é maior, eu vou cozer a massa em bastante água para cozer tudo direitinho à bema. Vê também pôr uma pequenina atrás para cozer a massa que é para o Fernando. E vamos fazendo assim. Como o vídeo já está assim um pouco grandinho, eu vou então dar aqui a início a fazer a confecção. Já mostrei os ingredientes. É muito fácil fazer o refogado. E depois então vocês vão ver depois está pronto. Ok? Pronto, minhas amigas, já finalizei aqui o almoço. Aqui ficou então a pasta do Fernando com o frango. Depois está cozida a massa, escorri. Não adicionei azeite porque o frango já estava temperado. A única coisa que eu coloquei aqui foi só um pouco de pasta de pimentão. Um pouquinho. Aqui aqueci o feijão de ontem, que ainda cresceu, ó. Está quente. E aqui ficou a pasta de atum, ó. Está aqui uma grande panela. Panela de família! Isto é que se chama uma grande panela de comida de família, não é assim? Aqui tem uma família grande e nunca se esqueçam. Saem de casa, mas voltam duas ou três. E uma panela que faz para cinco, faz para seis ou sete. Não é assim, minhas amigas? Fiquem por aí, que já vou fazer aqui o bolo de limão para a sobremesa de domingo à tarde. Ali eu tenho ainda umas peças, duas peças com lechívia. E tem também a loucinha que esse G. Que eu também vou levar depois de ter o bolo no forno. E assim eu lavo tudo de uma vez, tá bom? Estás vendo? Ó, estás chuviscado. Depois eu tomo um cafezinho, depois do bolo está pronto. E eu já converso mais um pouquinho só com vocês para mostrar o bolo feito e despedir-me com um bom café. Minhas amigas, olha, o bolinho já fiquei pronto. Eu coloquei um cocozinho por cima, daquele coco que veio de fora. E aqui um pretinho, está vento, está bastante vento já, ah, mas o tempo está tudo cinzento. Ah. Já estamos fazendo aqui o cafezinho. Bom dia.
Aqui está a Alicia. E Bento Eco. E então, já estava orvalhado. Se vocês virem aqui os vídeos, não sei se vai dar para ver, está alguns respingozinhos de aguinha ainda, mas de memante está assim, ó. Está fresco. Eu já disse que estava a ver para Lisboa, vai bater acho que 10, 10 graus. 10 graus Terça, a partir de a terça-feira. partir de terça-feira. E agora, minhas amigas, ó. Com este cafezinho aqui, que eu vou pôr aqui por cima deste papel para não voar, temos aqui. Eu já parti com a faca para ficar mais fácil. Não tem erro, esses bolinhos de fora, esses bolinhos de caixinha, não tem erro nenhum. Ó, bolo de limão, ó, bem fofinho. É uma maravilha! Aqui com este café. Ora, minhas amigas, já vi porque usar o. Ai, não digo Ah, nada. os exaustores. O exaustor a trabalhar, que já tem uma mesoquinha para aí, não sei onde. E eu vou partir aqui com vocês. Este bolinho. Olha, é tão fofinho. Tão fofinho. Ó. Que delícia, que delícia! À nossa saúde. À saúde de todos, minhas amigas. Ai, que delícia, que delícia! Tão bom, tão bom. Ai, tão bom. Minhas amigas, é só para ver esses dois bocadinhos aqui com vocês para tomar um cafezinho. Mas eu vou almoçar. Eu não vi com uma marcha, vou deixar se pudesse ir para maluco. Vou tirar daqui ou encosto a janela por causa de se chover. Mas só mais para misturar vocês, porque a Rita acho que vem para 100 e meio de peixe. A Teodora para não estar assim, que a janela é pequenina. E a gente já sabe que os bebés que às vezes chorem ou querem atenção. E é que vim aqui tomar um cafezinho com vocês. Quis partir o bolo de vez. O cafezinho eu vou continuar a beber, mas o bolinho eu vou-lhe colocar ali, ó. Muito, muito, muito bom. Ok, minhas amigas. Então, muito obrigada a todos por estarem sempre aqui no canal, pelas vossas mensagens, por tudo de bom que vocês desejem à nossa família. Eu também desejo o que vocês me desejem, eu desejo a vocês também. Bom apetite, um bom domingo e até amanhã, se Deus quiser.